down! Got him. I'm gonna kill you all. Got him. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. Para tudo que eu tenho uma notícia bombástica. Acabou de rolar um craft com a nova Alp Hydra do Deserto e um adesivo de mais de 210 mil reais, meus amigos. Aconteceu, mano, é real. O maior craft que aconteceu até agora envolvendo essas skins aí da nova operação Riptide. E eu vou mostrar pra vocês, meus amigos, a loucura que acabou de acontecer. E acho que vai acontecer mais loucura ainda. Vem comigo. Eu mostrei pra vocês alguns dias atrás aqui no canal uma Alp Desert Hydra que tinha sido craftada aí com um ninjas em pijamas. Um adesivo relativamente barato, de mais de 2 mil dólares. E também mostrei que já rolou o craft insano da AK dourada com 4 crowns. E lá naquele vídeo eu falei de um desafio que o youtuber Prod tinha feito, que era o seguinte: se esse tweet dele pegasse 1000 likes, ele iria simplesmente aplicar um Reason Gaming na Alp Hydra do Deserto. Como vocês podem ver, o tweet dele tá aqui com 2 mil curtidas, ou seja, na minha opinião, ele já deveria aplicar aí 2 Reasons, mas eu vou mostrar pra vocês no fim do vídeo como é que ficaria essa Alp Hydra do Deserto com 4 stickers Reason Gaming. Lembrando que essa print aqui, quando ele postou, era no Bro Skins, o server que você pode gerar qualquer skin do CS mesmo que não exista. Agora, dando continuidade aqui, ele em live stream tava testando alguns stickers possíveis aí pra colar nessa Alp Hydra do Deserto. E, meus amigos, ele fez isso ao vivo. Ele aplicou o Reason Game holográfico. A gente vai ver essa cena juntos agora, porque vale a pena, cara. É muito legal que isso aqui tá gravado. E ele tá lá, tipo, mais um dia, mais um craft. Vamos aplicar aqui um adesivo de 42.500 dólares, de acordo com ele. 40 to 50,000 dólares applied in one click as soon as this button is pressed. And I'm gonna use this for a TikTok as well, so remember to like and subscribe. Let's follow. I don't know what it's called on there. Here we go. 3, 2, 1. Mano, ficou sensacional. Eu tô louco pra ver essa skin dentro do jogo. Não tô conseguindo me segurar, mano. O craft acabou de acontecer literalmente. Ele fez, galera. Ele fez uma Alp de 12 mil dólares. E já eu explico o porquê desse preço. Com o adesivo Reason Gaming de 40 mil dólares. Só uma coisa que eu queria notar aqui. Olha essa Alp que tá do lado da Hydra dele, mano. É uma medusa com 4 Titans. É por nada não, mas essa daqui é a minha Dream Alp. Tô ligado que vocês também não estão se contendo. Então vamos ver essa AWP em game. Aí, pessoal, na moralzinha, tá? Na moralzinha, eu não achei que ia ficar tão legal, cara. Oh, ficou muito, muito bom, mano. Ficou sensacional essa combinação aqui do Reason com a nova Alp, velho. Parece que foi feita pra esse adesivo. Meu amigo, que arma bonita. Antes da gente dar mais uma olhadinha nessa Alp in-game, eu quero mostrar pra vocês uma coisa aqui do inventário do Prod. Ele tinha, antes de aplicar aqui, 9 adesivos Reason Gaming soltos no inventário dele. Agora ele tem 8. Lembrando que cada adesivo tá aí mais ou menos 40 mil dólares. A gente até teve uma venda bem recente, que foi no dia anterior ao que aconteceu o Scraft, onde o Reason Game foi vendido por 36.830 dólares. Um pouco abaixo realmente aí dos 40 mil que a gente tá falando a respeito. Talvez o cara tava necessitado para vender e acabou aceitando por 3.200 dólares abaixo, que seria aproximadamente 10% de desconto. Mas o que é muito louco observar é que tem um motivo também por trás desse craft do Prodigy. Levando em conta que hoje o Reason Game é o segundo adesivo de K2014 mais escasso, com apenas 43 unidades trocáveis por aí. Se a gente fizer uma matemática básica aqui, o Prodigy tinha 9 stickers. Isso é tipo assim, 20% do supply inteiro de Reason Game do mundo. Um cara só tem 20% dos stickers. Ou seja, é óbvio que ele quer manipular, entre aspas, o preço para fazer o Reason subir, até porque ele tá investido pesado ali, praticamente aí uns 320 mil dólares no mínimo ali, só em adesivos Reason Game. Agora, será que vai rolar o craft de 4 Reasons nessa AWP? Aconteceu já na Dragon Lore, aconteceu já na Gungnir quando ela foi lançada, então eu não duvido. Até porque essa Alp que ele comprou tem uma história interessante por trás dela. Quando foi dropada, ela tava Stat Track Factory New, e na verdade foi um brasileiro que dropou essa AWP, acredite ou não. Só que quando aconteceu esse bug dela cair Stat Track, porque não deveria existir Alp Desert de Stat Track, a Valve desligou os servidores de CS por mais ou menos uns
15 minutos, consertou esse bug, devolveu as skins, só que dessa vez sem stat track, mas com uma surpresinha. Elas não estavam mais em trade ban por 7 dias. Elas já estavam liberadas pra trocar. Isso aí foi outro bug que aconteceu. E o fim da história é que esse brasileiro que tinha dropado essa Alp Desert Hydra vendeu pro Prodigy por $12,000. Essa informação que ele me passou, e eu acho que é um preço, assim, um pouco acima do que ela vai valer quando a gente estiver aí recebendo essas Alps no mercado, mas por ser basicamente a primeira Alp Desert Hydra Factor New do mundo, que veio bugada a Stat Track, todo mundo vai lembrar dela como sendo aí a Alp que recebeu o Reason Game, que veio Stat Track, que veio bugada, então provavelmente vai custar até mais do que $12,000, mesmo o float dela não sendo aí dos melhores, né? Ele poderia ter esperado uma 0.00 para fazer esse craft, por exemplo. Agora, se ele vai aplicar outros 3 Reasons para completar esse craft, aí eu já não sei, porque ele teria que desembolsar mais $120,000, sendo que ele já colocou aí na mesa cerca de 52k doll. Ele teria que investir realmente mais do que o dobro do que já foi investido. Eu não sei se ele vai fazer esse craft. Mas enquanto ele não faz, a gente pode aqui dentro do CS observar, ver como é que seria a Alp Desert Hydra com os 4 Reason Games. Eu vou colocar eles aqui pra vocês verem agora. E na moral, mano, essa Alp combina muito com a Mirage, que é exatamente o mapa aí da coleção onde ela tá. E tá aqui, senhoras e senhores, a AWP Desert Hydra com 4 Reason Games. Ou pelo menos como ela ficaria se alguém craftasse. Eu achei sensacional. Que Alp diferenciada, mano. Começa a pensar que talvez ela vai custar tanto quanto a Dragon Lore. E aí, o que vocês acharam? Nota de 0 a 10 aí pra esse craft da AWP. Deixa aí nos comentários pra mim. E também me diga aí quanto que você acha que essa AWP vai valer daqui a alguns dias ou semanas. Essa aqui vendeu por $12,000, que é aproximadamente o preço de uma Dragon Lore. Mas eu acho que no futuro não vai ficar mais do que $10,000, não. Até o próximo vídeo, um abraço e falou!